Aí galera, chegamos aqui em Vila Velha. Estamos aqui na passagem de som, o Laio tá ali. Montando tudo, aqui tudo montadinho. Aí, ó. Está ali tudo novo, agora tem que esperar ali, ó. Mas é isso aí, galera. Tudo montadinho aqui, tudo prontinho. Daqui a pouco a gente vai passar o som aqui e vou mostrar pra vocês. Não, tô só com os microfones. Ah, é? Ele passa aqui, ó. Ah, é? Aqui, ó. Ali, ó. Não, ele passa os cabos. Desculpa. Dá pra ficar aqui. Ele passa os cabos aqui, ó. Vou até pegar um picolé. Aí, ó. O Romário pediu pra tirar a tarraxa do microfone dele. Olha aqui, Romário. Olha aqui. Pediu. Ei! Já foi. É preciso que eu tô falando aqui, filho. Aí, ó. Tá bom, tá cheio de óleo, mano. Joga a tua mão lá em
de novo. Tem alguém feliz aqui? Desse lado aqui, quem tá feliz aí? Aqui, quem tá feliz aí? Vamos fazer o seguinte.